Que dormir bem é um dos maiores prazeres da vida, todo mundo sabe. Porém, acordar tarde sem preocupações com o horário não é nada mal nos dias de hoje. De acordo com a médica pediatra Paula Coelho, o sono tem suas funções e muitos benefícios. O sono é muito importante e durante o sono é liberado o hormônio do crescimento. Outro detalhe é, se o ser vivo, né, o ser humano, se ele não dormir bem, ele não vai ter uma capacidade de concentração adequada para realizar as tarefas durante o dia. Então, imagine uma criança que não dormiu bem, ela não vai conseguir se concentrar na escola, por exemplo, e aprender adequadamente. Assim como dormir faz bem para a saúde, a ausência do sono pode trazer alguns problemas. Tem que ter uma rotina, tá? Então a criança não pode hoje dormir às 22 horas, amanhã às 20 horas, no outro dia 1 hora da manhã. Isso vale tanto para a criança quanto para o adulto. Então é importante cultivar a higiene do sono. Então a criança ela precisa ter um horário para dormir. 2 horas antes do horário que você for colocar a criança para dormir, é importante você desacelerar as atividades. Então atividades físicas, correr muito, brincar muito, estimular muito a criança, isso não deve ser realizado, tá? E criar uma rotina, né? Dar o banho na criança, colocar a roupinha de dormir, isso na criança maior. Você pode contar uma historinha e, de preferência, que a criança maior ela durma já no seu quarto. Aí vão algumas dicas para dormir bem. Alimentação. Não coma muito antes de dormir. Prefira coisas leves como saladas, sopas e mingau. Desligue a TV. Não adianta forçar para assistir até o final do filme. Se passou da hora, desligue tudo. Higiene. Tome banho, escove os dentes e use um pijama limpo. E estabelecer algumas regras. Então, os pais criarem esse hábito, reforçarem de uma maneira positiva. É importante a criança dormir no quarto dela, porque uma criança, a cama compartilhada, né, a criança dormindo com os pais, isso está sendo muito utilizado. Só que assim, os pais também não dormem bem. E um alerta, observar se a criança dorme com a boquinha aberta, se ela ronca, então ela pode estar tendo algum probleminha que precisa ser investigado para melhorar a qualidade do sono. Você viu que dormir bem não tem segredos. Um sono bem aproveitado deixa o dia não só da criança como do adulto mais proveitoso, além de ser essencial para a saúde do corpo e da mente.